pensou em aproveitar esses primeiros meses de 2020 para investir na sua educação profissional? O programa de hoje pode ajudar a dar essa ideia para você, porque a gente vai falar do SENAC aqui de Botucatu. Quem está aqui comigo é a gerente da unidade, é a Débora. Vai conversar um pouquinho sobre o SENAC, tudo bom? Tudo bem, é uma felicidade receber vocês aqui. Ainda mais para falar sobre educação, sobre a oportunidade que a gente tem de formação das pessoas aqui da cidade de Botucatu. E antes da gente falar do que mais interessa, que são os cursos, o que o SENAC de Botucatu oferece, como o programa chama Transparência, é bastante legal a gente explicar onde está o SENAC nessa fila do pão, né? Então, o SENAC faz parte do Sistema S. Como ele se insere nesse sistema e o que é o Sistema S, afinal? O SENAC ele foi criado na década de 40, um decreto-lei, e ele tem uma origem social, de prestação de serviço para a sociedade. Então, todas as outras empresas que também começam com S, como o SENAI, como o SESI, como o SESC, também tem esse cunho de prestação de serviço para a sociedade. Mas todos eles têm a sua área de atuação e a sua gestão própria, com recursos próprios. Então, nós somos uma instituição privada sem fins lucrativos. E o SENAC, o nome dele é Serviço Nacional de Aprendizagem Comercial. Então, o foco está nessa parte do comércio. Isso, está na formação de pessoas para o comércio. Nós temos também uma área bem bacana aqui, que é de cursos para empresas, que também podem capacitar para outras áreas e outros segmentos, né? E aí a gente customiza o curso de acordo com a necessidade da empresa ou da sociedade. Então, a gente tem parcerias com prefeituras, por exemplo, em épocas que a gente oferece cursos para que sejam capacitados a população para alguma obra que vai ser feita, alguma coisa nesse sentido também. Fui procurar lá no site do SENAC, né? Então, o foco de vocês é essa educação profissional. E não deixando de lado, isso está escrito lá: desenvolvimento de competências, autonomia e cidadania. Então, na prática, o que isso quer dizer? Aqui no SENAC a gente dá bastante foco para essa autonomia do aluno e para o trabalho por competências, que é uma forma de você mostrar o mundo do trabalho e preparar essas pessoas também focada nas habilidades e também nos relacionamentos. Então, quando a gente vai atender um cliente, por exemplo, né, um aluno que está fazendo com a gente podologia, é importante ele saber toda aquela técnica que permeia esse fazer profissional, mas também com cortesia, também atendendo a necessidade específica de cada pessoa. Então, a gente dá muito, muito foco nessa questão de valores, né? E aí é nesse dia a dia, no desenrolar dos cursos e nas situações que os professores propõem, é que a gente acaba mostrando, ó, será que essa é a melhor forma de atender, né? Vamos deixar o cliente mais à vontade, vamos saber qual é a necessidade dele. Então, sempre centrado no humano e na melhor forma de fazer o trabalho para atender a pessoa. Uma formação geral mesmo. Isso. Tá. A unidade aqui do SENAC, ela de Botucatu, ela completou 70 anos ano passado. A gente estava conversando antes, estava com uma exposição aqui nos corredores. Pode contar um pouquinho da história dessa unidade aqui? E se quiser trazer alguns números também, quantas unidades tem no estado de São Paulo? O SENAC está espalhado por aí, né? Sim. Nós fizemos 70 anos, né? Então, 70 anos de experiência, né? Agora estamos bem maduros. É uma das unidades mais antigas do estado. Então, o SENAC tem quase a idade aqui, né, do nosso SENAC de Botucatu. Antigamente não era neste prédio, era num prédio da Casa Portuguesa, que fica ali próximo à Igreja Matriz, e era um prédio alugado. E aí, na década de 60, como os cursos do SENAC foram aumentando a procura e também os ramos de segmento, né, as pessoas começaram a vir mais procurar por essa qualificação, a gente sentiu a necessidade de um lugar maior, e aí a prefeitura cedeu este terreno do prédio que a gente tem aqui hoje. E no estado todo nós estamos com 60 unidades. Botucatu é uma delas. É uma delas. E quantos alunos passam, se você tiver esse número, aqui pelo SENAC de Botucatu por ano, por semestre? São cerca de 3 mil alunos por ano, né, nos cursos técnicos, também nos cursos livres, né, e nos cursos de aprendizagem. Agora que você falou dessas modalidades, então vamos começar a falar dos cursos, né? É que o SENAC ele oferece formação desde o estágio inicial até pós-graduação. Então, quais modalidades estão disponíveis e de que forma elas são disponíveis, principalmente para os botucatuenses?
Você pode começar, por exemplo, por um curso livre, que é um curso de menor duração, e aí ele mostra um pouquinho ou uma parte de uma área que talvez você encontre aqui também um curso maior, como um curso técnico mais estruturado. É a porta de entrada. Isso, que te dá uma certificação, né? E você pode ser reconhecido no mundo do trabalho por isso. O Senac é um nome também que está sempre vinculado a essas atividades do comércio. O curso livre, né, ele também pode ser feito como uma especialização. Então, se você já está numa área e de repente quer só melhorar uma técnica, aprender uma coisa nova, ele também tem essa característica. E o técnico mais de formação básica para o trabalho mesmo, com competências essenciais de uma ocupação. Então, quero ser esteticista, você faz um técnico em estética. O técnico já duraria uns 3 anos, 2 anos? Não, 1 ano e meio, 1 ano, 2 meses, até 1 ano, depende da carga horária. Tem curso de 800 horas até 1.200 horas. Então, vai depender mesmo do que você precisa, né, naquele momento, para nos procurar e conseguir adequar a sua formação. E aí a gente tem, né, falando um pouquinho de modalidade, também a pós-graduação, também a graduação, mas essas são EAD, né, elas não acontecem presencialmente aqui. EAD, para quem ainda não sabe o que é, educação Isso, à distância. À distância. E também temos cursos técnicos EAD, e aqui a gente funciona como um polo, então nós recebemos os alunos para provas ou eventuais legal. Dúvidas que eles têm. Tá. E aqui em Botucatu tem algum curso, algum desses cursos que são sempre oferecidos presencialmente, vamos falar principalmente, e tem alguma coisa que tem bastante procura aqui pelos botucatuenses? Sim, a gente tem o técnico em enfermagem, técnico em segurança no trabalho, os cursos de técnico em teatro também, técnico em estética. É bem legal o curso técnico em teatro, porque ele acontece em uma parceria com a prefeitura, então ele é totalmente gratuito e oferecido, né, naquele prédio do Teatro Municipal, que é lindo. E aí algumas aulas eles vêm aqui e contextualizam, mas a maioria das aulas é feito nessa parceria. Cursos livres como bombeiro civil, design de sobrancelha, depilação, cuidador de idosos, também o curso de tecnologia, da área de tecnologias também é bem procurado. Variados. Sim, bem variado. A gente consegue aqui, pela necessidade da cidade, ter um pool de cursos que atendam várias áreas. E o educação, os cursos de EAD também aumentaram a procura? Sim, até por essa possibilidade, né, de fazer em casa, né, de ter menos tempo disponível. Na graduação, por exemplo, pedagogia é um curso que tem bastante destaque, as pessoas procuram bastante, mas a gente também tem ciências contábeis, gestão ambiental, gestão da tecnologia e gestão pública. Já na pós-graduação, o docência no ensino superior também está bastante em alta, é bem procurado. A gente também tem instituições aqui que ofertam nível superior, né? Então talvez essa procura da comunidade. Sim. Gestão de relacionamento, gestão escolar, gestão cultural, então são cursos que a gente tem que tem bastante procura. E o técnico, que é uma curiosidade aqui também bem específica de Botucatu, é na área de transação imobiliária, porque como a gente tem é uma cidade que tem faculdade, né, e tem pessoas transitando que vêm morar temporariamente, a gente tem as pessoas que procuram esse curso justamente para poder oferecer esse serviço para quem chega e precisa de uma moradia aqui na cidade. Interessante você falar isso, porque é o que eu ia perguntar também mais para frente. Como que vocês escolhem quais são os cursos que vão ser oferecidos? A cidade acaba formando um perfil de aluno que vem procurar o Senac? Como que isso acaba sendo estruturado? A gente tem bastante contato com o próprio comércio, né, a partir do sindicato do comércio, para saber qual a necessidade da cidade. A partir daí vai estruturando os cursos dentro do nosso portfólio. Então, às vezes tem alguns alunos que vêm aqui e falam, tem tal curso, a gente fala, olha, não tem esse, mas tem esse que é muito similar, bacana, eu vou fazer, porque também os cursos eles envolvem infraestrutura. Então, aqui a gente tem o privilégio de ter vários laboratórios que permitem, por exemplo, cursos na área de saúde e bem-estar. Mas a gente não tem um laboratório de gastronomia, por exemplo, porque ele está muito mais ligado a outras cidades, né? Tem maior procura lá. Então, é meio um mix da estrutura que a gente tem e da necessidade que as pessoas encontram. E aí a gente vai fazendo esse casamento. Entendi. Sempre estudando e sempre se reportando ao comércio, pensando com os empresários o que a gente pode fazer para tornar isso mais afinado. A gente está gravando na biblioteca aqui do Senac, então já que você falou da estrutura, vamos falar um pouquinho
como é a estrutura que está disponível para os alunos hoje, e também não só a estrutura física, né, de pessoal também, os professores, os profissionais que estão por aqui. Uhum. A gente tem aqui salas de aula, né, então esse espaço grande que vocês entrarem é a área de convivência, e a gente tem algumas salas de aula que são convencionais, que acontece em qualquer curso, e também tem os laboratórios. Então temos laboratório de informática, de enfermagem, laboratório também de farmácia, de estética, de massoterapia, né? Geralmente essas áreas da saúde, elas têm um laboratório, então a gente consegue fazer vários cursos ali, um laboratório multimeios. Esse espaço super bacana, né? Que é a biblioteca, uhum. que os alunos vêm para ler, mas também vêm para fazer um empréstimo de DVD, para jogar um pouco com os colegas, para fazer pesquisa, algumas aulas acontecem aqui também. E lembrando que esse espaço não é só para os alunos, é para a comunidade, uhum. você não precisa estar matriculado para entrar no Senac, você pode não ser matriculado, usar nossa biblioteca, usar os computadores da biblioteca e também usar nosso jardim, né, passar um momento aqui, tomar um cafezinho, uhum. né? Então não é exclusivo para o aluno, mas para a comunidade. Uhum. A gente conta com 11 salas de aula, aproximadamente. Tá. E os professores? Nós temos, é isso mesmo, uns ambientes educacionais. Uhum. É. Legal. Os professores, é bom trazer eles, a cola por causa disso mesmo. Porque número na hora é bom, que precisa, então, né? Os docentes, eles também estão distribuídos nessas áreas. Então, na área de saúde e bem-estar, na área de negócios, na área de beleza, na área de informática. Então, cada um tem uma especialidade, né? Então, tem alguns docentes que eles estão presentes em mais cursos por causa da área de formação deles e outros em cursos mais específicos. Então, é importante para a gente que o docente ele seja especialista na área para trazer para o aluno a realidade de mercado. E muitos dos nossos docentes, eles também estão no mercado de trabalho, estão no mundo de trabalho, desempenhando um papel técnico, e aqui eles conseguem trazer uhum. também esse universo todo para os alunos. Uhum. E, bom, o Senac tem toda essa estrutura, atendendo, como você falou, 3 mil alunos por ano. Sim. Tem algum plano para o futuro, agora? Quais são os próximos desafios da unidade aqui de Botucatu? Continuar esse trabalho que a gente já está fazendo aqui, de estreitamento mesmo dos laços com a comunidade, da comunidade entender que pode vir ao Senac, que existe como ela fazer um curso e mudar de vida, né? De realizar mesmo o seu sonho, porque às vezes ela olha e fala, não, o Senac deve ser caro, né? Ai, não vou, talvez eu não consiga acompanhar. Não, a gente tem estímulos com bolsa de estudos, com desconto, a gente acompanha os alunos em todos os seus níveis de aprendizagem para que eles possam se sentir bem aqui e acompanhar. Às vezes as pessoas perguntam para a gente, tem processo seletivo no Senac? Não tem. Justamente porque a gente acredita que as pessoas aprendem e que se elas vêm com algum tipo de deficiência, aqui elas conseguem compartilhar com o docente e a gente vai atender dentro da necessidade daquele aluno. Uhum. Então vamos falar para quem estiver interessado, como ele pode procurar o Senac, até se você quiser, não só para os cursos, né? Como você falou, alguns outros serviços que estão disponíveis, como Sim. a biblioteca. E se ele quiser fazer a matrícula, como funciona a matrícula? Como funciona a formação de turma? Pode acontecer dele se interessar por algum curso que não vai fechar? Uhum. E também a questão das bolsas. Como ele pode se inscrever para concorrer a uma bolsa? Como funciona essa política? Tá. Para conhecer o Senac, é só vir no atendimento ou nos encontrar nas redes sociais. Então, hoje a gente tem Facebook, a gente tem Instagram. Uhum. Então, nós estamos também nesse meio digital. As turmas, elas são formadas mediante o número de alunos que procuram aquela área, mas geralmente, como já existe esse trabalho de sondagem da comunidade, a gente já tem uma ideia de que cursos vão fechar, então geralmente eles fecham, né, caso não aconteça o número de alunos suficiente, ou a gente reprograma, ou a gente muda o título, mas tem um pool bem grande de cursos, então os alunos vão acabar uhum. encontrando algo bacana para eles fazerem aqui. As bolsas, elas podem ser solicitadas somente pela internet. Então, elas acontecem, essas vagas, elas são abertas 2 meses antes do início de cada curso. Então, tem que ficar atento a partir do meio-dia, entrar lá no nosso site e aí buscar o curso da sua preferência e fazer essa solicitação de bolsas. É bacana, uma dica, né? Você se inscreve antes, faz o seu cadastro no site,
porque as bolsas elas têm bastante procura, então você já se adianta, já faz seu cadastro hoje, né, coloca lá seus dados, uhum. E aí quando houver essa fase que você pode escolher o curso, você já está com o seu cadastro lá e aí fica mais fácil esse acesso. Uhum. E assim que você tiver a confirmação da bolsa, você vem até o nosso atendimento, recebe todos esses documentos que você precisa trazer e aí é só estudar. Uhum. Então, legal. Fica a dica para quem quiser procurar o Senac nesse começo de 2020 ou ao longo do ano, porque tem curso até o final já programado, né? Sim, nós temos curso até dezembro, para todos os gostos. É isso aí. Obrigada, Débora. E agora você continua aí que a gente ainda vai conversar com uma aluna aqui do Senac. A gente continua o nosso bate-papo sobre o Senac daqui de Botucatu com a Janaína, que é aluna da unidade. Tudo bom, Janaína? Tudo bem, Carol. Arranjou um tempinho para falar com a gente. Claro, com certeza. Então vamos lá. Agora é hora da gente ouvir a experiência de uma aluna. A gente falou bastante da estrutura, dos cursos. Agora vamos saber como é ser aluna aqui do Senac. Qual é o curso ou quais os cursos você já fez aqui na unidade? Bom, hoje eu estou fazendo dois cursos, estética pela manhã e massoterapia à noite. Uhum. E como são esses cursos? Para começar, para explicar para o pessoal, o que, que você aprende? Bom, nós aprendemos, são cursos da área da saúde. Uhum. Então, nós aprendemos fisiologia, anatomia, bioquímica, ou seja, tudo que acontece num organismo, num corpo, né? E também a parte prática. Nós temos bastante aulas práticas, né? Atendemos o público, fazemos avaliação de pele. E no caso do curso de massagem, são várias técnicas, né? Uhum. Desde a medicina chinesa e outras técnicas também. Uhum. Então não é só prática, também tem a parte da base para você poder aplicar. Tem bastante teoria, para falar a verdade. E depois a gente chega na parte prática com uma tranquilidade, né? Nós vamos aplicar uhum. o que aprendeu na teoria. Uhum. E como você escolheu uhum. esse curso para fazer? Que momento da vida você tá agora ou estava quando começou para escolher estética e massoterapia? Massoterapia. Uhum. Bom, a estética já finaliza agora em março, né? Então já me formo. E eu cresci num contexto assim em que minha família já estava na área da saúde. Então, eu queria fazer algo nesta área também. A gente tinha as enfermeiras e outras áreas também. Então, já atuei também em drogarias, na área da saúde. Então, eu falei, agora eu quero fazer algo voltado para a saúde também, mas o que eu goste e que eu me sinta bem. Então, por isso eu escolhi estética e massoterapia. E conta um pouquinho da rotina. Você estuda de manhã, estuda à noite. Como são as aulas? Como é o convívio com os outros alunos? Tem alguma coisa que você gosta mais? Bom, eu adoro estudar, né, no SENAC, uhum. principalmente pela inclusão, pelo acesso que nós temos aos docentes. Tem os professores excelentes, tanto da estética quanto da massoterapia, que vai além do ensino de escola, né? Nós temos um relacionamento muito aberto com eles, assim, qualquer problema a gente pode levar, eles nos ajudam, né? É bem tranquilo o relacionamento com os professores e com os alunos também. Estamos sempre fazendo trabalhos juntos, né? Indo também para alguns estabelecimentos. Atividades externas, Algumas atividades externas uhum. juntos e é um desenvolvimento bem bacana. Uhum. E, bom, só para a gente dizer que não falou só de parte boa. Tem alguma dificuldade que você enfrenta ou alguns outros alunos acabam enfrentando aqui? E aí, falando da parte boa, tem alguma coisa que é bastante recompensadora em fazer os cursos? Olha, Carol, eu acho assim que não é dificuldade, na verdade. Qualquer área que se escolha, existem desafios, uhum. né? Então, eu não diria dificuldades, né? Uhum. Isso é o natural, é o Sim. normal. Sim, os desafios que vão aparecendo e vão sendo superados. Isso. Tá. E você você tem um olhar para a sua carreira, para o mercado de trabalho? Quais são os seus planos com os resultados do curso? Olha, pelo que eu tenho observado, alguns colegas já estão atuando, né? Eu ainda não estou atuando devido aos dois cursos, né? Mas assim que terminar o de estética, pretendo atuar. E eu percebo que a visão da sociedade em relação à escola é bastante positiva. A inserção no mercado também,
é bastante positiva. E eu tenho, sou bastante esperançosa de que eu escolhi essas áreas agora e vai dar tudo certo. E você termina quando os cursos? A estética termina em março. Uhum. E massoterapia em julho. Então foi quanto tempo que você já está estudando? Desde agosto de 2018. Uhum. 2018? Isso. Ah, legal. Então, enfim, já com esse tempinho aqui de Senac, uhum. como você acredita que ele contribuiu para a sua formação? E se você puder dar uma dica, alguma sugestão para o pessoal que queira procurar aqui, o que você diria? Eu diria que além do ensino teórico, né? A gente aprende bastante a desenvolver o relacionamento entre pessoas. Essa parte humanizada é bem interessante, é bastante forte aqui no SENAC. Isso me acrescentou, me agregou bastante. Uhum. Eu consegui desenvolver esse lado também. Uhum. E acredita que os outros alunos possam? Com certeza. Eu acho que uma dica interessante é que o SENAC ele abre as portas para todos, uhum. sem selecionar. Né? E é para todos, para toda a comunidade. É um passo que acho que todos deveriam, quem não tem oportunidade, não tem acesso à escola, né? A algum curso superior, o técnico abre as portas para o mercado e você consegue realizar depois, né? Uhum. os seus sonhos. Tá certo. Janaína, obrigada por encerrar essa entrevista, o Transparência de hoje. A gente vai deixar aqui na legenda o site do SENAC para alguém que tiver interesse procurar os cursos e etc. Esse programa fica na nossa grade de programação da TV Câmara por esse mês. Às vezes ele está em reprise também, mas você também o encontra no nosso canal do YouTube. Obrigada e bom começo de 2020 para a gente. Tchau!